Pai, meu Deus, olha pra Sabe baixo. nadar? Eu não. Nem eu. Olha, eu não posso. Olha ali. Acho que vontade de tomar banho lá. Maravilhoso. E é ali que não tem mais. Né? Cascata de Salto Ventoso. Ai, eu não vou pegar pra baixo, meu Deus. Pera, Alice. Não acha mal. Cara, é que eu tenho muito medo de altura. Passarela com proteção, totalmente segura. Você aproveitar o passeio. Essa queda d'água, Salto Ventoso.